Eu sou a Isa. E hoje a enquete que venceu foi essa daqui. O tema que ganhou foi The Sims Mobile, é por isso que estamos aqui, vocês que escolheram. Só lembrando que agora várias enquetes vão ser postadas na aba comunidade do meu canal para você me ajudar a escolher quais vão ser os temas dos vídeos. E vamos para o episódio 19 de The Sims Mobile. Meu, 19. 19 é tipo meu número favorito. Inclusive, eu vou fazer 19 anos esse ano. Uma outra coisa com 19 acabou estragando meu aniversário. Olha só, vou contar pra vocês o que eu fiz. Eu deixei nosso querido Frederico trabalhando e ele subiu pra o nível 3 da carreira dele. E olha só com quem ele tá falando. Assim terminou o trabalho. Eu achei que isso é um sinal, então não importa a opinião de vocês. Sobre quem vai ser o parceiro dele, porque vai ser ele de cabelo rosa. E é isso. Tá faltando alguém de cabelo colorido na casa. Se você não gostou, comenta aqui embaixo, tá? Só isso que você pode fazer, é comentar aqui embaixo e falar que não gostou. Que isso? Concluiu a missão? O Bobacash. Ah, subi de nível! Olha só quem a gente viu, quem a gente vê. Desbloqueei um novo distrito. O que que é isso? Desbloqueei o local sua escolha para experimentar mais histórias de carreira. Ah, eu posso escolher mais um lugar, entendi. Ok, ganhamos bastante coisa. Começamos bem já. E sim, hoje a gente vai aposentar a Salete e vai ser tipo rápido, tipo tirar band-aid, não quero nem ver. Então vamos lá. Primeiro vamos fazer ele virar amigo desse cara aqui, né? Pra gente fazer eles ficarem juntos. Iniciar uma amizade. Ai, tem que iniciar amizade em casa? Tudo bem. Tá, agora ela, a gente vai ter que mandar ela ser aposentada. Se bem que tinha como fazer ela ter aniversário, será que dá? Clica na Salete. Ops. Você viu que o Frederico também tem pra fazer aniversário? Salete Cala, aniversário. Aposentar-se, viu? Tava na hora certa, gente. Ela é tão linda. Ai, não. Será que vai vir alguma coisa boa aqui? Ai, gente, agora o Frederico tá sozinho. Ué? Olha, ela ficou igual a outra grisalha. Por que que ela tá rindo maleficamente? Não, ela tá velhinha mesmo. Para, gente. Por que que você tá rindo assim? Gente, muitos de vocês pediram meu código de amizade aqui. E a questão é, eu não sei qual é o meu código de amizade. Olha, eu tenho alguns amigos aqui. Ah, meu código, gente, ó. Esse é meu código de amizade. Podem me adicionar, vou aceitar todo mundo que aparecer. Todo mundo mesmo. Ok, vamos cultivar essa amizade aqui. E vamos dar uma explorada de uma coisa que falaram pra mim que atualizou o jogo. Gente, eu não acompanho o The Sims Mobile tão perto quanto eu acompanho o COVID. Por quê? Porque como eu falei em vários vídeos no começo, eu jogo The Sims Mobile quando eu tô gravando, pra vocês não perderem nada da minha história. Por isso que eu tô nível tão baixo. O máximo que eu faço quando eu não tô gravando é fazer eles trabalharem pra ganhar dinheiro e mesmo assim não é o suficiente. Bom, vamos ver então se tem como mesmo construir um segundo andar aí. Eu fiquei intrigada. Vamos ver, construir. Cômodos. Tenho seis cômodos. Tá, mas como é que faz, gente? Falaram pra mim que tinha como fazer segundo andar. Cômodo. Ai, eu não posso mais colocar cômodo. Tá, tudo bem. Deixa eu só ver se funciona. Meu, o meu acho que tava atualizado. Eu fiz tudo que dava pra fazer, mas tudo bem. A gente vai ter que fazer ele casar com ele, ser parceiro, pelo menos, pelo que eu entendi, pra poder ter o filho mesmo. Não tem como ser pai solteiro ou mãe solteira. Então vamos mudar essa cama, que eu sei que é uma das coisas que dá pra gente mudar já, né? E depois a gente vai tentar se mudar. Vai deixar a Salete e o Diego aqui nessa casa. E a gente vai tentar ir pra outra casa. Mas eu não vou ter dinheiro pra isso, acho que nunca. Vai ficar no canto mesmo, mas é só pra gente fingir que é uma cama, que é um quarto de casal. Bem feio, mas é. Tá, vamos ver aqui se tem alguma coisa a ver de amor. Trilha sonora da alma. Perfeito, perfeito. Amizade musical, adorei. Super combina com o passatempo deles. Tá, e como faz pra gente. Ele sumiu. Nossa, dá pra eu criar outro assim? Não, eu não vou criar. Ué, cadê meu amigo? Não, sério, cadê meu amigo? Cadê ele? Como é que eu encontro ele? Vamos ver se ele tá aqui. Ele tá assim. Ah, moleque, tá aqui, ó. Passar o tempo rápido. Tem como. Cadê? Mais opções. Paqueradora. Pedir em casamento.
Putz, não dá ainda. Esse The Sims tá um pouco devagar. É, tem que concluir eventos de amizade mesmo, pelo que eu vi. Pra poder ser alguma coisa. Eu não lembro, gente, faz um tempão já que a gente fez isso com a Salete. Sabe o que eu acho? A gente tem que conseguir roupas diferentes, aquelas que saem coisas de dentro, igual da Salete tinha, pro Frederico, pro Fred. Porque tá faltando, né, gente? A Salete tinha, era a coisa que a gente mais gostava, ele não tem. Primeiro a gente tem que terminar esse encontrinho aqui que a gente fez. Meu Deus, ele tá pensando num bebê, eu acho que vai dar certo isso. Olha, ele some, acaba e o cara some. Tipo, a gente subiu a amizade que eu vi. Muito estranho. Ah, tá aqui, ó. Bem pertinho. Criar novo design. Vou gastar minhas gemas assim, tudo bem. Ai, mas vai sair um design feminino. E é horrível. Nossa, tô muito chateada. A gente ferrou. Nossa, ficou péssimo. Olha a cor dessa saia. Não dá. Meu, cadê ele? Tipo, que estranho isso. Cadê meu amigo? Eu tenho que ficar indo pro trabalho pra achar ele. É, gente, eu não tenho muito mais o que fazer, não. Eu tô tentando subir a amizade deles pra gente, né, chegar em outro nível, poder pedir em casamento. Só que acabou minhas estrelinhas, acabou aqui minha energia. Eu poderia usar um cupcake. Poderia, mas eu sou muito pão dura com essas coisas. Que isso, Salete? E assim, não é garantia que eu vá conseguir deixar eles ficarem juntos hoje, mesmo se eu usar o cupcake. Então eu acho que eu vou deixar passar. No próximo episódio, a gente faz eles ficarem juntos de verdade. Daí, eu já tô meio abalada hoje por causa da Salete. A gente teve que deixar a Salete ir, mas tudo bem, são fases da vida, as coisas acontecem assim mesmo, as coisas vão passar. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de deixar o seu comentário sobre o que você acha da série, o que você acha que eu deveria fazer, o que você acha que eu deveria ter feito. E é isso, gente, eu espero que vocês fiquem bem. Tchau!